Nós estamos filmando ali o Felipe, o bebê aqui no Igarapé. Olha ali, estão brincando com um boneco. Vou dar uma tomada aqui. Que a dona Derlei está comendo o abacaxi, ó. A dona Amanda está raspando o abacaxi. E ali nós estamos vendo o pessoal da cachoeira. Amanda, mamãe e ali o Felipe com o bebê.